coração a rigor. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor, ter loucura por uma mulher e depois encontrar esse amor. Nós estamos aqui em Porto Alegre para filmar Nervos de Aço, que é um filme baseado nas músicas do Lupicínio Rodrigues. Escolhemos Porto Alegre porque é a cidade do músico, do autor, e ao mesmo tempo é uma cidade cinematográfica, e o resultado até agora é muito bom, porque temos um elenco integrado, um elenco afinado, com uma amizade que surgiu nesses últimos dias e que está proporcionando um clima muito bom para a execução desse projeto. Diz uma coisa, porque é o Lupicínio. Eu adoro o Lupicínio. Pô, é demais, né? Eu acho que ele tem uma observação da nossa alma. Aquelas coisas que a gente tem um pouquinho de vergonha, esconde. Isso é tão popular, quando alguém fala sobre isso, sabe? Ele continua atual. É demais. É tragédia em estado bruto. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor, ter loucura por uma mulher e depois... Tem horas que eu tenho vontade de matar. Sim. Matar quem? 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 A capivara? A corruíra nanica? Quem? As mulheres, pô. Eu não sei se o que trago no peito é ciúme de suspeito, amizade. Você tá louco? Louco tá você, louco de ciúme da tua mulher. Eu só sei é que quando eu a vejo me dá um desejo de morte ou de dor. Recebi o convite mais uma vez para fazer esse filme. O desafio do filme é exatamente essas ações dramáticas dos personagens recortadas pelas músicas do repertório do Lupicínio, que é um repertório completamente dramático, né? Fundamentalmente passional. E as temperaturas de cada música dentro de cada cena tem que corresponder ao que as tensões e aos coloridos ali das emoções dos personagens diante da trama. Agora vamos, minha filha, Maria Rosa. Afinal, ela trai ou não trai? O marido diz que sim, o amante também. E o quê? Ninguém vai acreditar nela? É uma mentirosa? Então, é isso? Tanto faz. Se a mulher é uma virtuosa, é uma pecadora, tanto faz. Mas tem uma história, tem um fio da meada. Então tu explica, porque quem tá assistindo não vai entender. Não é pra explicar nada agora. Agora tem que revelar o conflito. Joel, olha ao redor. A gente tá num teatro. Nunca. Nem que o mundo caia sobre mim. Nem se Deus mandar. Eu tô sabendo, se eu encaro. Agora eu quero saber quem é o fixo. Eu vi você. Joel, tu não tem vergonha? Tu rastejou até lá só pra me arranjar um amante? Saudade, não se esqueça também de dizer que era você quem me fazia adormecer. Quando a gente vivia em paz. Eu não acho que eu tô sofrendo porque eu ainda goste do Joel. Não é amor, sabe? Eu não sinto mais amor por ele. Eu sofro por amor, entendeu? Odeio meu amor. É isso, a gente tem que passar isso pela música, entendeu? Pô, me lembra até... né? Lembra até Quem Há de Dizer? A canção que o Lupicínio fez com Alcides Gonçalves. História parecida. Alcides Gonçalves tocava num dancing, onde as meninas dançavam a troco de dinheiro. Né? E a namorada do Alcides Gonçalves era a mais desejada do dancing, cara. E ele lá no piano, vendo os caras dançando com a mulher dele e tal, agarrando, né? Ficava puto, mas tinha que engolir e tocar. E falou pro Lupicínio, e o Lupicínio fez a letra. Quem há de dizer que quem você está vendo naquela mesa bebendo é o meu querido amor? Essas mágoas tão minhas a chorar nossa separação. Ainda vem essas aves daninhas beliscando o meu
essas aves daninhas, beliscando o meu.